aceitava. Essa aqui é o pois, acho. Viu, seu chato? Ele duvida de mim e da Brenda, mas a gente é mais sábia que ele. Ele tá tentando gastar dinheiro agora. Deixa eu gravar. Vamos, aqui atrás. Aqui, essa é a minha. Olha que eu pus em cima. Aí, olha como ficou, olha. Essa daqui primeiro é a da Brenda. O resto é a dos pais. A eu dos lá, pais eu é a fundinho, do pai, tá bom? É a minha. E olha o que eu pus aqui em Mas cima. Mas é mais bonita ao vivo. Olha o que eu pus em cima.